Olha onde é que ele veio parar. Eu dei pra ele lá na praia. Ele fugiu de mim, veio onde? Comeu o ossinho aqui. Coitado. Que faz a fome. Não, não é à toa que chama ele de Hachi, é igualzinho o cachorro japonês. Ele tá velhinho também. Tem canas vieiras, né? Olha o bonitão, né? Jantando ao som de música aqui. Né, Hachi? Comeu todo osso.